Parece! Deixa eu ver! Deixa eu ver!
Pagar a cerveja hoje. E é ruim, né? É ruim pra caralho essa selva. Horrível! Não joga nada! Bora lá, pessoal! Bora lá, bora lá! Vai, Pedro! Volta, caralho! Foi pênalti, pipoqueiro do caralho! Foi pênalti, seu filho! Não tem como, cara, não tem como! Ei! Vamos chutar, ele vai colocar só, vai colocar! Ei! Chamei você! Taça! Taça! Não! Não! Boa! Boa, Adriano! Foi essa linda, Leão! Não, Leão! Aquele cara latiu, velho! Bora, esporte! Aí, cara, Castanho! Vamos lá!
Vamos ficar no que tá quebrando. Tá bom, tá bom, tá bom. Bora, bora. Bora se ligar agora na marcação. Chega, porra! Vai sair, porra! Vai sair, porra! Tá bom.
Glauber, devagar ainda nem lembro, Glauber. Passa aí. Boa, meu 10. Boa, meu 10. Ei, tira o goleiro e bota um cone, velho. Calma, calma. Isso, boa, vai. Dá um sinal, dá um sinal. Por favor, azul, azul, lá atrás. Pode jogar. Boa, Leozinho!
Já, divida aí, divida aí. Pode ir, vai!
tá só não. Calma!